O atleta maranhense né, que se destaca no kitesurf após representar o Brasil nas Olimpíadas de Paris 2024. O atleta maranhense que representou né, o Brasil nas Olimpíadas de Paris tá, é atualmente o principal nome do kite surf do estado do Maranhão. Referência na categoria. Ele já está se preparando para os próximos campeonatos. A modalidade... Tem ganhado ainda mais destaque nas últimas semanas, tá? Impulsionada pela intensidade dos ventos na região. Estou falando de Bruno Lobo na reportagem de Paulo Pontes. Em São Luís, o esporte e a natureza se unem para oferecer uma experiência única aos atletas de kitesurf. Com ventos fortes e maré generosa, a cidade se destaca como um dos destinos preferidos. Para quem pratica o esporte, que é considerado ideal para qualquer pessoa. O kitesurf é um esporte maravilhoso, é um esporte para todas as pessoas, né? eu costumo falar isso, não tem restrições. Então, tem pessoas com deficiência física que fazem, né? Paraplégios, por exemplo, amputados, né? Pessoas, crianças a pessoas de mais idade. Então, realmente é um esporte que realmente não tem restrições, é claro que a gente pode adaptar. É, a orla aqui de São Luís é uma orla maravilhosa, a gente tem todo esse litoral aí, né? É, desde do, do Araçagi até a litoral a gente faz esse velejo urbano né, que a gente chama né, São Luís é uma capital que tem um acesso à praia muito fácil, diferente de outros lugares então muitos, muitas pessoas fazem o um caixa durante a semana, sai do trabalho, vem aqui no pôr do Sol, faz esse velejo né, a gente está praticamente dentro da cidade muito fácil esse acesso. e agora segundo semestre do ano é a temporada de ventos né? Então isso facilita essa prática do esporte, é, aqui a gente tem várias escolinhas, vários é, locais que você pode aprender mais perto né, Desde a Litoranha até aqui o araçagi Então é isso, quem se identifica com a natureza, quem quer fazer um esporte que está em contato realmente Tem essa adrenalina, né, faz bem para o corpo e sobretudo desestressa né, no dia a dia Então é, quem tem esse interesse pode realmente procurar uma escolinha mais próxima Tem muitos instrutores capacitados aqui e com certeza você não vai se arrepender na última segunda-feira, o ministro do Esporte no Brasil anunciou que o governo federal vai destinar 680 mil reais para a preparação dos atletas no centro de treinamento, na Praia do Olho D'Água, em São Luís. O local tem foco especial nas competições de alto nível, como os Jogos Olímpicos, mas também foi projetado para os programas de treinamento de novos competidores aqui, é, onde a gente treina né, no Rio d'Água virou um centro de alto rendimento né, da vela focado para o kite é, eu fui representante olímpico aqui em Paris 2024 mas o nosso intuito é realmente que o esporte cresça que venham outros atletas aí também representando é, pretendo fazer mais uma campanha para 2028 e com certeza que já está virando uma referência né, nos últimos dois anos vários atletas aí de outros países vieram treinar aqui com a gente e a gente espera que com esse apoio, né, via Ministério do Esporte, com a Confederação também, a gente tenha mais recursos para que o esporte só cresça. E a gente tem, como eu falei, né, condições perfeitas para praticar. É que é muito bom para treinar, tem evento quase que todo dia. Então a gente consegue fazer é, um bom treino e evoluir. Então, com certeza, a gente espera que, que só cresça, que venham outros atletas também. Bruno Lobo, atleta maranhense, que representou o Brasil nas Olimpíadas de Paris em 2024, é atualmente. O principal destaque do kitesurf no estado. Ele é referência na categoria e conta sobre a experiência de ter participado do maior evento esportivo do mundo. É, a Olimpíada é a realização de um sonho. Acho que qualquer atleta quer é para uma Olimpíada e realmente eu lutei a minha vida toda para estar lá. É, foi um momento muito especial. Estava é, ali com minha família. Lutei até o último dia ali pela medalha. Estava muito próximo. Fui um dos finalistas, né? E realmente a medalha não veio, mas acho que Sobretudo, foi a trajetória, a emoção de estar lá. Eu acho que realmente isso não tem preço. Maravilha. É novo, né? É novo. Tá? É médico também aí, o Bruno, né? Já tive o prazer de entrevistá-lo, de ser consultado né? por esse especialista. Tá? E com certeza vem desenvolvendo um belíssimo trabalho. Essa participação nas Olimpíadas de Paris, com certeza dá um, um, um outro ar também. Agora a procura pra, da galera para praticar o kitesurf, né? especialmente na capital, é claro, é, aumentou. Né? Devido a essa participação, ter levado o nome do Maranhão, tá representando o Brasil. Claro, não ganhou medalha, mas só em participar de uma, de uma Olimpíada dessa onde estão tá os melhores né são os atletas olímpicos com certeza, com certeza é, já é um grande feito eu acho que ficou ali na cara, se não me falha a memória quando eu entrevistei ele é para ficou em sexto em sexto lugar tá mas tá de parabéns sim tá de parabéns sim porque é, é o nome do Maranhão aí vem a próxima as Olimpíadas que é as Olimpíadas lá de Los Angeles né e com certeza é trabalho, trabalho, trabalho. Como é bonito ver na reportagem também, dizer que o ministro dos esportes vai fazer investimento aí na casa dos 600 mil reais tá? para que o cat surf desenvolva e aí apareça mais Bruno Lobos na vida do mundo do cat surf.